Oi, gente, bom dia, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje é um domingo, agora são 9 horas da manhã e eu acabei de levantar. Eu tô acordada desde umas 7 horas, mas eu acabei de levantar agora porque eles acordou, né? Aí não tem jeito, tem que levantar. Aí já chamei as outras meninas, mesmo sendo domingo. Eu preciso acordar elas um pouco mais cedo. Não posso deixar dormir direto, porque senão atrapalha a rotina da semana. Então, não, é óbvio que eu não vou acordar as meninas num domingo, 7 horas, 6 horas da manhã. Mas eu tô acordando elas assim, final de semana, volta das 9, tá? Vou fazer um cafezinho da manhã pra elas. Já chamei elas lá, daqui que elas estão levantando. Vamos lá fazer um cafezinho da manhã pras minhas crias. Eu tenho que pensar qual que vai ser o almoço de hoje. E é isso, gente. Da manhã. Bom dia, Laurinha. Bom dia, Lilis. Bom dia, Lilis. As pequenas vão tomar Nescau com maçã e misto quente. E a Camila é a mesma coisa, só que ela vai tomar Nesquik, que ela gosta mais. Já tomamos café, aí agora estamos aqui assistindo um filme, porque hoje a gente deve almoçar bem mais tarde. A gente vai assistir Palhaço Assassino Azul, não, é Avatar. Agora estamos assistindo o filme do Palhaço Assassino Azul. Na verdade, traduzindo o que eles quis dizer, estamos assistindo Avatar. Gente, acabou o filme, aí de vez em quando eu vim aqui fazer alguma coisa na cozinha. Eu coloquei aqui o alface de molho, fazer uma salada de alface e tomate. Aqui é sobrecoxa desossada. Coxa sobrecoxa desossada, tá de molho no vinagre também. Aqui tem o feijãozinho de ontem. Aqui também tem um arrozinho de ontem.
Então vai ser o nosso almoço e também coloquei para cozinhar umas batatas para fazer a batata corada, né? Aí eu dou uma cozidinha antes, tá? Com um pouquinho de sal. Aí vou botar na airfry o frango e as batatas na airfry, o arroz já tá pronto. A saladinha é só cortar, né? Lavar de novo para tirar agora a sujeirinha aí. Cortar e pronto, tá bom? Então, daqui a pouquinho o nosso almoço tá pronto. Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think I have to listen, because the sun is up, it's a beautiful day, my beginning will be as bright as the sun, come won't you come along, and it feels so bright, it's like luck is raining on me. And follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now. Day. And I'm smiling, holding on to your tight. I guess our hearts cannot lie. And it feels so bright, it's like your love has gotten to me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. It's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Don't worry of tomorrow, for now. You're everything in my day. I love the way you like. Song, you know my heart.
Ficou pronto o nosso almoço, o franguinho, salada, fiz um suquinho de goiaba também. Já botei no prato todo mundo. Meu prato é esse aqui, ó. Aqui tem 100 gramas, tá? E é isso, agora a gente vai almoçar. Oi, gente, agora são 7 horas da noite. As meninas já estão tomando banho. Pra gente poder jantar, deitar, se organizar. Amanhã tem aula, aquela correria. Então, eu não fiz nada, tá? Depois do almoço, eu subi, fiquei aqui em cima sem fazer nada mesmo, tá? E agora eu vou dar banho nas meninas, já separei pijama, tudo. Vou separar já a roupa da escola e vou descer pra preparar a janta. Eu fiz um hambúrguer recheado, um hambúrguer caseiro recheado. Ficou muito bom. Hoje eu vou fazer de novo. Aí eu fiz um pouco, eu fiz 800 gramas de carne e deu para fazer 5 hambúrgueres, 4 grandes e um pequenininho para mim. E os outros 5 eu congelei. Vou fazer ele agora, só que hoje eu vou fazer com molho de tomate para ele ficar mais suculento, sabe? E eu pedi, acabei de, eu subi agora e pedi pro Marcelo fazer botar salada de molho. Também tem que fazer arroz, mas não sei se ele vai fazer. Só botar na panela de arroz, tá? É isso que eu vou fazer e já volto pra mostrar pra vocês. Agora eu vou dar banho nas meninas. Oi, gente, já dei banho nas meninas e já tomei banho também, né? Sem gritar. Não se empolga, não. Tomei banho, dei banho nas meninas. E a Laurinha me pediu para imprimir uns desenhos para elas. É bom, cara, isso aqui distrai muitas crianças e a gente fazendo em casa sai muito baratinho. Gente, eu imprimi cerca de uns 50 desenhos. É super econômico, isso aqui quase não gasta tinta. E a gente pega no Google, entra no Google e coloca lá desenho para colorir da LOL. Desenho para colorir da Mônica, desenho para colorir de unicórnio. Alguns têm uma qualidade melhor, ó, melhor, e outras têm uma qualidade mais ou menos, mas a maioria é com qualidade boa, ó. Aí eu imprimi uns 20, aqui acho que tem 15, não, aqui tem uns 20 já, ó. Aí tô imprimindo mais no Olha a total, mãe, a cachorrinha dela. muito bonitinha, um total de uns 50 desenhos, mais ou menos, que eu tô imprimindo para elas. E elas pintam, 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 pintam até não querer mais. E mexe não aí não, Laurinha. Elas vão pintando até não querer mais, é bom que distrai. Olha, gente, que tá os hambúrgueres que eu fiz. Embaixo tem três, ó, um, dois, três. Aí eu passei o plástico filme, coloquei mais dois por cima. E agora eu vou fazer ele aqui. O Marcelo já fez o arroz e já fez a salada também. Olha, gente, fica um hamburgão, ó, bem grandão. E dentro tá recheado, dá até pra ver aqui um pouquinho, ó, tá recheado com mussarela. E eu fiz, e o meu tá recheado com queijo Minas, tá? Aí eu fiz, temperei, aqui não tem nada, só tem os temperos da carne. Não coloquei ovo, não coloquei farinha, não coloquei nada, só os temperos da carne. E a mussarela por dentro. Uma próxima vez que eu fizer, eu mostro pra vocês. Aí eu botei aqui na bandejinha de isopor, coloquei três embaixo, passei um plástico film pra eles não grudarem no outro, coloquei mais dois por cima e congelei. Olha, gente, já dourou de um lado. Aí o queijo dá uma vazadinha às vezes, não tem problema. E aqui na air fry eu coloquei mandioca, tá? Mandioca cozida pra dourar. Aí aqui vou deixar dar uma douradinha. Depois eu vou colocar o extrato de tomate pra ela ficar com molho e ficar mais suculenta. Está aqui nossos hambúrgueres recheados, bem mergulhadão no molho. E agora eu vou colocar a mussarela por cima desses grandes, só do pequenininho que eu não vou colocar. Vou deixar derreter e pronto.
Olha, gente, já apaguei o fogo e agora eu vou tampar aqui, deixar aí até a hora de jantar, que já vai ser daqui a pouquinho. Gente, tá pronto aqui a nossa jantinha, o arroz, aqui nossa carne, feijãozinho também e a salada e o aipim tá lá na mesa. Prontinho, gente, agora a gente já vai jantar e a minha comida é essa daqui hoje. Oi, gente. Então, já jantamos e agora as meninas estão escovando os dentes para deitar e dormir. E eu também já tô aqui na minha cama. Tô esperando elas acabarem de escovar os dentes, que aí eu vou lá dar boa noite para elas. Bom, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado de passar o domingo com a gente. Se você gostou, não se esqueça de dar um joinha, se inscrever no canal, se não é inscrito. Se não, segue a gente no Instagram, é @mundodocedamari. Um beijão para todos e até um próximo vídeo. Tchau!